liga ali na frente. Bola esticada para Kleber. Que golaço! Rapidinho aqui, só uma palavrinha do artilheiro. Artilheiro do campeonato, 2 gols agora nesse jogo, com 3 que fez 5. Vai despontando para ganhar essa artilharia, Kleber. Boa noite. Boa noite, Cleodon. Artilharia é só o complemento do coletivo. A gente falou muito ali no vestiário que se o coletivo entrar, a bola vai entrar junto. O importante, eu falei hoje. Gente, o importante não é brigar por artilharia, é brigar pelo título. Eu prefiro que meu goleiro seja o menos vazado do que eu ser artilheiro, entendeu? E isso aqui também, eu não conseguiria só. Mais uma vez, meu coletivo entrou bem. Hoje o Felipe, desde o outro jogo, mas hoje entrou a bola dele ali com a gente. E graças a Deus a gente saiu com a vitória. E falou-se muito nessa semana que houve até aposta, dizendo que dava um empate pra gente. O Cambira chegou onde tá, não por acaso. Então, um pouquinho de respeito só, entendeu? A gente tá respeitando todo mundo. E aí o que a gente tá fazendo é dentro de campo. Falar até papagaio fala e quem ganha dinheiro com a boca é cantor. Pois é, e a humildade é acima de tudo, né, Kleber? Faz uma diferença danada dentro de campo, né? Justamente, Cleodon, justamente. Isso é valores, já vem de berço. Meu pai me ensinou isso. Aprendi muito aí com meus companheiros e nunca desrespeitar o adversário. Dentro de campo ali é uma coisa, fora de campo é outra, viu? Aí. Parabéns ao artilheiro Kleber. Vai despontando aí na artilharia.